雲隠れの里、負傷者125名。岩隠れについては負傷者こそ少数ですが、建造物に被害が出ているそうです。その他各地で暴れている姿が見られ、住人から救援要請が出ています。やられたな。もう少し調べが早ければ対策が取れたって。しかしさすがは破壊兵器といったところか。少ない時間でここまで被害を出しやがると。何か掴んだんですか、師匠。メカナルト、姿形が妙だったんでな。裏で暗部に素性を調べさせていた。で、あのメカナルトの正体は。さっきも言ったろ、奴は人界を我が物にしようと企むある人物に作られた破壊兵器だ。そしてナルト、お前に似ている理由もここに関係がある。どういうことだ。メカナルトはお前をモチーフに作られたものなんだ。うちに秘めるってクラマのことが。だから名前も姿もナルト君に似てたんだね。ノーマルモードとキュービモードを秘めるメカナルト、その開発は完成寸前まで進んでいた。ノーマルモードってのが今までナルトたちと行動を共にしてたあいつだったのね。ノーマルモードは知識を得るために作られたモード、片やキュービモードは破壊のみを司るモード。その2つをもって完璧な破壊行動を行うはずだったが、どちらの蛾も強烈に強すぎた。開発者の思惑と異なってな。結果テスト起動の際にキュービモードが暴走、周囲を破壊しただけにとどまらず開発者すら殺めてしまったらしい。けどあいつは最初埋まってたってばよ。それに新小石だって半分になってて。多分だけど、それってメカナルト君自身がやったんじゃないかな。あいつが。確かにあいつ言ってたわね、ノーマルモードのやつ、まさか俺の記憶を封じるとはって。うん、それにどう考えても私たちが知ってるメカナルト君は悪いことをやるような性格じゃない。だから悪いことをやるキュービモードが許せなくて自分で新小石を割った。そして一瞬をどこかの地に埋め、その後で自らも眠りについたってわけか。あいつは悪くねえじゃねえか。悪いのはキュービモードだけだ。だが人界は黙ってはいられない。被害が出ている以上奴を止めなければならない。すでに五大国はメカナルトを破壊するため各忍びたちを出動させている。この葉隠れも例外なくな。俺はやっとあいつと分かり合えたんだ。あいつはこれから俺たちと一緒にいろんなことを経験するはずだったんだ。それなのにキュービモードの勝手なせいで破壊されるだと。
そんなこと俺は絶対させねえぞ。ナルト君、あいつがどれほど吠えようとどうにもならん。師匠。Fala aí, galera! Beleza? Six aqui, continuando com vocês em Naruto Revolution, na história do Naruto Mecha. Bom, tudo mudou no momento... Tá, parei. Vamos lá, galera, continuando aqui com a nossa série. Bom, o Naruto Mecha tinha um lado obscuro que estava aprisionado nas memórias, né, do robôzinho. E assim que ele pegou a pedra mental, recuperou todas as suas memórias e o lado ruim dele... de destruição aflorou e quer acabar com tudo e todos. Mas lógico que nosso charuto usa crack e não vai deixar isso acontecer. Afinal, né? Onde que ele vai comprar charuto? Vamos lá. Anoyo. Você ouviu? Naruto é contra destruir o Mecha Naruto e saiu sozinho. Ó, tipo, o maluco acabou de sair de lá e os caras já estão manjando aqui. Tá, hello. Beleza, então acho que todo mundo é meu inimigo. Ixi. O negócio vai complicar pro Naruto então, né? Que ele quer capturar o Mecha Naruto inteiro então, né? Digamos assim. Posso dizer vivo, né? Que né? よーし。Beleza, galera, chegamos à Ilha Festival, bem onde que estava acontecendo o evento, né, do torneio. Agora, né, tem umas pessoas ali que foram derrotadas. Abriu aquela parte, né, que a gente não conseguiu entrar com o Tira Itachi. Então nisso, vou voltar a gravar, né, pra gente gravar o Rank C. Deixa eu ver, tem a fumaça ali, né. Vamos lá então, ver o que tá acontecendo. Essa parte tá bloqueada. Acho que eu tenho que ir por aqui. Só conversar com alguma pessoa aqui. Ó. Tem que encontrar outro caminho. Pera aí. Deixa eu ver o mapa. Mas caramba. Tá. Tô ali. Ah, tá. Acho que eu tô ligado. Vou voltar por aqui. Ih, mas como rebola o charuto, hein, mano? Que absurdo. Por aqui acho que se pá dá, né? Eu acho. Quer dizer... mais ou menos. Deixa eu ver o negócio.
Ai, cara, de novo eu tô confundindo o bagulho da Kunai lá com o pontinho que eu tô. Só o pontinho amarelo, porra. Mas acho que a gente vai ter que dar... bom, então é pelo outro buraco lá, mano. Caramba. Sei, acho que tinha algum jogo aqui no Naruto que nossa setinha era Kunai, tá? Eu não vi esse pontinho amarelo maldito que tá ali, inclusive no canto superior direito ali, né? Bacaro. Não foi daqui que eu... A gente vai chegar lá então. Bom, então acho que era o caminho que eu tava fazendo mesmo. A gente vai ter que dar a volta, talvez. Pela direita, sei lá. Vamos lá então. Exatamente. Ó, eles não querem que eu capture vivo o Naruto Mecha, eles querem destruir. Daru maldito. Bom, então vai ter briga agora, né, galera? A hora que todo mundo... Agora, hora da treta. Ou não, né? Então vamos lá, Naruto e Hinata versus Daru e aquele figurante ali. Eu não lembro o nome. Ai, ai, droga, sabia, Renata? Tá aqui perto. Caramba, toma essa da Arui. O Arui, né? Ah, não acredito que ele pegou e ainda usei a Hinatinha. Ou não contou? É, contou, que droga. Ah, não pegou ainda, mano. Caraca, não consigo acertar até. Ele tá sem substituição também. Ai, caramba, droga, tive que pegar em mim. Não tem como ele escapar, ah, moleque. Não, Naruto sem ser o Naruto com o chakra do Kurama aí. Ele faz o jutsu junto com a Hinata. Podia fazer, aliás, o jutsu junto com a Hinata, né? Já foi mostrado o vídeo aí. Bem massa pra vocês, né? Do jutsu deles. Vinculado. Só que essa versão do Naruto, que é a primeira, não tem. Tá ok. Sutil Six original. Vamos para a próxima batalha então. Se tiver alguma aqui antes da gente encontrar o Naruto Mecha, né? Beleza, vamos lá, seus putos. Ih, ó quem tá lá. Aff, mano. Os Kages, tá ligado? Tem que enfrentar os dois, será? Mataku. Caraca, Naruto vai enfrentar tudo e a todos por causa do Naruto Mecha lá.
Ainda tem esperança de salvar ele, será?戦闘開始。Esse velhinho aí tá tirando uma comigo, né, mano? Vou ensinar uma lição pra ele rapidão. Tentar acabar logo com as batalhas, né, galera? Pra gente avançar no modo história, poder fazer o torneio com o Itachi novamente, né? Vamos lá. Nossa, que eu soltei, mano? Foi sem querer. Beleza, vamos acabar logo com isso. Adios, velho. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei. Beleza, mais um S pra nossa galeria. Beleza, então, galera, vamos lá. Vê se agora eu consigo chegar no local da fumaça, né? Onde que tá essa porcaria? Ó. Não consigo chegar daqui. Subir aqui, então, pra ver. Estranho. Tô conseguindo achar a fumaça, mano. Ai, que droga. Cadê essa maldita fumaça, velho? Passei por esse puto. Tá avançando. Então acho que eu vou nessa caverna aqui. E tá aqui. Puta merda. Vamos arregaçar logo também. (Risos)
Nossa, errei feio, seu garçanho. Acabou a destruição, ferrou. Nossa. いろいろ託されてるもんがあっから失敗はしねえ。勝負あり。サンキュー。頑張って。仲間も人界もこの俺が、この渦巻きも。Beleza, vamos passar por eles aqui e continuar, né, galera? Finalmente, vai, dá pra salvar aqui. Tem até shopping aqui, mano. Cara, tipo, tá acontecendo um monte de coisa estranha aí. Mas o cara ainda pode vender os produtos do Paraguai dele. Opa, dá pra... Tá, tá o quê? Tá ali na frente. Daqui que tá vindo a fumaça.誰にもできん。メカナルト君。ようやく見つけたぜ、この野郎。ふん、貴様らか。今さら現れてどうしようというのだ。お前たちの知っているノーマルモードはもう出てこれんぞ。この体は俺様が完全に支配しているからな。抑え込まれてる、メカナルト君が。おい、聞こえてんだろ。こんなやつに負けんじゃねえよ。出てこい。お前はこんなとこで終わるわけにはいかねえだろ。無駄だ。言ってるだろ、完全に支配していると。お前はそんなに弱いやつなのかよ。メカナルト君、お前の声など。ナルト・ヒナタさん、逃げて。こいつとても強い。二人危ない。これってメカナルト君だよね。そりゃできねえな。俺はお前を助けるって決めたんだ。でも、うだうだ言うな。俺はお前を助ける、絶対にだ。ナルト、うう。まさか俺の支配を跳ね飛ばすとは。ノーマルモードのやつ、よほど貴様らを気に入っているようだな。ならば貴様らを潰す。
そうすればノーマルモードは完全に沈黙するはずだ。あいつはまだ生きてる。だったらまだ可能性はある。まずはこいつを止めるぞ、キナタ。消えろ。Bom, acho que agora pode ser a luta final, então, contra o Naruto Mega no modo Kyuubi. Será que agora vai acabar já o final ou vai ter mais coisas? E, cara, como que será que... Será que vai liberar esse modo também pra jogar, ou ele pode entrar nesse modo no meio da batalha? Estranho, né? Parece até que ele tá com uma barba, cara. Nossa, muito esquisito, velho. Vai, vamos lá. Deu até chifre. すぐに釣りにしてやる。まずはこいつをぶっ倒す。そんでメガナルトに助けろ。Bom, não vamos subestimar ele, né, galera? Vamos com tudo pra cima pra garantir a vitória. Vai que, né? Nossa! Acertei de novo. Apelação!貴様には無理だ。俺様を苛立たせるな。貴様らはさっさと消えろ。俺にはやるべきことがあるんだ。俺をやりきるまで一歩も引かねえぞ。まあ、vamos acabar com isso, galera。いろいろ託されてるもんがあっから失敗はしねえ。パワーダウン。勝負あり。サンキュー。頑張って。メカナルトは返してもらうぜ、この偽物野郎。この俺様をバカな。よし、あとはこいつをどうにかして。なんだ。ヒナタ、どうした？どうしよう、ナルト君。大勢の忍びたちがここに向かってきてる。きっと、メカナルト君を破壊するためだよ。仕方ねえ。ヒナタ、お前はここであいつに呼びかけて。いや、それはお前の役目じゃねえぜ。しかもる。それに、みんなも。ごめん、ちょっと遅くなっちゃった。なんでここに。まさかみんなもメカナルトを壊すために。なわけないでしょ、あんたを助けに来たのよ。え、仕方ねえだろ。ヒナタにあれだけ頭を下げられたんだ。協力しないわけにはいかねえよ。え、ヒナタ感謝しなさいよ、ヒナタに。あんたが出てった後ずっとみんなを説得してたんだから。そんな、私は別に。そうか、そうだったのか。
アンガトな、ヒナタ。まあ、そもそも僕たちはナルトのこと信じてるしね。そうよ、だから今まで他の地域で足止め工作をやってたってわけ。みんな、とはいえあまり時間はかけらんねえ。ここからは迅速に行くぞ。おっす。今やるべきことはシンプルに二つだ。一つは外の足止め、もう一つはメカナルトの救出。まずは俺とイノ以外は外で足止めをやってもらう。なるべく時間を稼いでくれ。うん、わかった。そしてナルトとヒナタ、お前たちにはメカナルトを助け出してもらう。でもどうやって。俺ってば何の方法も思いつかないんだけど。五代目に聞いた情報だと、こいつは新小石を媒体に2つのモードで構成されている。ってことはだ、イノの術を使ってその内部に侵入し、キュービモードを打ち消せば、あいつだけが残って元の状態に戻る。そういうこった。さすがしかまれ、それで行くってばよ。ただ問題がある。これは相手に心があることが前提だ。こいつはメカだ。そして人格を形成しているのは石だ。もしかして。だったら大丈夫だ、こいつはメカじゃねえ。最初から俺たちと同じ心を持ってる。だから絶対に成功する。上等だ。よし、始めるぞ。外は頼んだぜ。イノ、分かってる。準備はいい？二人とも。おう、頼むってばよ。しっかり送ってくれ。オッケー。それじゃ行くわよ。神天操の術。